Olá, pessoal. Estamos de volta com mais uma questão. Dessa vez, uma questão da ESA 2008. Tá? Tem diversas maneiras de fazer essa questão. Eu costumo sempre, quando eu vou resolver questão desse tipo, e a ESA pede muito questão desse tipo, é esboçar a marcação dos pontos, né? Porque às vezes só pela marcação dos pontos eu resolvo a questão. Claro que aqui a gente poderia calcular a distância de A até B pela fórmula da distância, a distância de A até C, a distância de B até C, né? E depois somar perímetro. Tá? Só que na maioria das vezes isso se torna desnecessário. Por quê? Vou marcar o ponto A aqui, ó. Uma unidade na origem, o eixo das abscissas, uma unidade nas ordenadas. Então, traçou as paralelas, esse é o vértice A. Tá? Repara que você tem um outro vértice B que é 1, 3. Então a abscissa também é 1. A ordenada é que vai mudar, vai ser 3. Então você vai ter o ponto aqui, ó. Ó. Esse é o ponto B. Tá? E o ponto C é o ponto de coordenadas 2 e 3, abscissa 2, ordenada 3. Então está aqui o ponto C. Pessoal, isso é o suficiente para resolver a questão. Por quê? O triângulo está aqui, ó. Vértice A, B e C. É um triângulo retângulo, ó. Para calcular o perímetro a gente representa por 2π, né? Perímetro, a soma dos lados. Esse lado aqui, ó, tem duas unidades. Por quê? Essa altura, né? Essa ordenada vale 1, essa vale 3. Então, 3 menos 1, 2. Aqui, essa distância é 1. É esse cateto aqui, ó. Se você aplicar Pitágoras, você resolveu a questão. Não precisou de fórmula de distância. Você quer esse lado aqui. Tá? Então, aplicando Pitágoras, você vai ter x ao quadrado. Quadrado da hipotenusa é 1 ao quadrado mais 2 ao quadrado. Então, x é a raiz de 5. Logo, eu vou ter perímetro 1 mais 2 mais raiz de 5. Então, 3 mais raiz de 5. Opção correta, letra. Eu acho que é A. Em algum lugar aí eu marquei errado aí. 1, 1, 1, 3, 2, 3. Que é o perímetro do triângulo. 3 mais raiz de 5. É a letra D. Tá aqui. Tá? Letra D. Eu que não vi. Agora, eu não sei por quê, mas a maioria das pessoas que fazem essa questão faz assim, ó. Calcula a distância de A até B pela fórmula da distância. Tá? Raiz quadrada, né? Essa abscissa menos essa, dá 1 menos 1 ao quadrado, mais 3 menos 1 ao quadrado. Dá para fazer? Dá.
tá? Só que é desnecessário. Aqui vai dar 0, 2 ao quadrado, AB vale 2. Calcula a distância de A até C. Fórmula da distância também, ó. Mesma coisa. Ó, C, 2 menos 1 ao quadrado. Mais 3 menos 1 ao quadrado. Conclusão, isso vai dar 1 ao quadrado mais 2 ao quadrado. Raiz de 5. Então você calculou a B, calculou a C, falta calcular BC. BC vai ser esse menos esse. 2 menos 1 ao quadrado. Mais 3 menos 3 ao quadrado. Raiz disso. Aqui vai dar 0. Perdão, 0 aqui. Aqui vai dar 1. Então, quem é o perímetro? Aqui, ó. 2 mais 1 mais raiz de 5. 3 mais raiz de 5. Então, está aí a questão resolvida de duas maneiras diferentes. Sendo que eu prefiro essa maneira. Normalmente, dá para fazer um esboço gráfico e resolver a questão. Tá bom? Um abraço, até a próxima.